derrubado. É pênalti! É pênalti! Cabo Frio, 17 de julho de 2000. Melhor, é, Cabo Frio, 17 de julho de 2017. Entendeu, Cândido? Cabo Frio, 17 de julho, eu falei, deu uma travada. Não, é Cabo Frio, 17 de julho de 2017. Coincidência, né? Muita coincidência. Gente, olha só, a questão é a seguinte. Antes eu vou dar uma satisfação a você, telespectador do programa É Pênalti, né? Que nós estamos aí há 3 semanas fora do ar, ao vivo, né? Mas botei umas reprises aí com o Hilton Massa, Elcio Guimarães, algumas pessoas nossas aí, Cabo Frense, que muito contribuiu para o futebol de Cabo Frio. Então, eu deixei com que eles conversassem com a gente em respeito de toda essa história futebolística de Cabo Frio. E hoje nós estamos aqui ao vivo, eu e o Cândido, porque a questão é o seguinte, eu passei por uma experiência agora que eu nunca tinha passado. Eu fui refazer minha casa, uma obra na minha casa. Meu Deus do céu, que dor de cabeça que dá refazer uma obra. É gripe, é dor de cabeça, é febre. É, sabe, você tem que ficar olhando, senão as coisas não dão certo, dão errado. Você tem que ir ali comprar o material e comprar, ver o pedreiro. Olha, 3 semanas de sufoco, mas graças a Deus chegou ao fim e nós aqui estamos de novo hoje aqui para apresentar o nosso programa, né, que eu gosto muito, o Cândido gosta, e eu tenho alguns bons amigos que também gostam, elogiam o programa, e eu, é para essas pessoas que a gente faz um programa maravilhoso, tenta ser o melhor possível e para todo mundo. E eu queria dizer a vocês que durante essa semana aí, dessas 3 semanas que nós tivemos ausentes, muita coisa aconteceu no futebol brasileiro e carioca, né? Principalmente no futebol carioca. Tivemos aí essa confusão horrível que teve no estádio de São Januário, que nós não tivemos a possibilidade de comentar aqui por causa dessa ausência de 2, 3 semanas nossas, mas nós vamos comentar aqui o que a gente acha, a nossa opinião também a respeito disso, né? Tivemos aí o Flamengo vencendo algumas partidas aí no seu campo na Ilha do Urubu. Tivemos o Flamengo perdendo na Ilha do Urubu, né? O Flamengo perdeu para o Grêmio. Tivemos o Flamengo jogando ontem, mas isso já faz parte do ontem para hoje. E hoje nós estamos aqui para comentar o que houve ontem. Bom, eu queria dar um abraço aí, um bom dia aí para o meu amigo Cândido. Estamos ausentes aí, né, Cândido? Durante 3 semanas. Como é que foi o seu domingo esportivo aí, Cândido? Bom dia, Babau. Bom dia, Cabo Frio. Olha, Cabo Frio. Foi maravilhoso, porque Cabo Frio, quando não chove, meu irmão, tá um solão lá fora, e só Cabo Frio tem mesmo. Maravilhoso. Senti saudade de você, saudade do nosso povo todo. E aquela velha história, a gente, em qualquer hora dessa, o Vasco vai jogar de madrugada, sem luz e com chuva, no aterro do Flamengo, que é para ninguém ver. É, tem umas coisas que eu não consegui entender ainda. Não é o Vasco, é o Eurico. A gente dá sempre que falar, o fora Temer, fica Eurico, porque aí eu acho que vai para a segunda divisão. É, mas tem umas coisas que eu não consegui entender ainda, e a gente vai levar aqui, eu vou puxar esse assunto, que é difícil você explicar certas coisas, a gente vai puxar aqui. Mas aí, Cândido, tivemos ontem o jogo, né, do Vasco e o Santos, estádio vazio. As torcidas do Vasco não pôde comparecer, né? Eles esvaziaram. Eles conseguiram esvaziar o próprio estádio deles, que o Vasco vai ser julgado. Tá fora de uso. Hoje, né? Foi no Engenhão o jogo. Então, o Vasco vai ser julgado hoje também e é capaz de pegar um gancho bem 15 jogos fora de São Januário. Estou falando 15 por baixo, que já me falaram, ou já ouvi, mais ou menos 25 jogos, né? 25 jogos, fora outros jogos que o Vasco é reincidente, né? Vai acabar, o que o Eurico vai fazer é acabar colocando o Vasco na segunda divisão. É, porque ficou difícil entender. Semana passada passou uma reportagem que um presidiário, e aliás, esse presidiário estava com a camisa do Flamengo, de dentro da prisão, ele deu a ordem para que acontecesse o que aconteceu. Ele estava com a camisa do Flamengo. Isso é esse detalhe que eu prestei atenção. Um presidiário. Todo mundo viu isso na televisão. Todos os canais.
Ele deu ordem para que barra de ferro, eleva não sei o quê, o momento, vamos lá e não sei o quê. Ele não foi atendido. Não, mas... Hã? Não foi atendido. Não, ele, olha só, a matéria diz que uma das confusões que houve em São Januário foi dado ordem de dentro da prisão. Mas ele é aquele torcedor de uma torcida do Flamengo que já está sendo monitorada para proibição também, que tem mais que proibir, foi ele que usou o espeto de churrasco para matar aquele botafoguense. Sei, mas ele também deu ordem agora para que houvesse isso, essa confusão. Pois é tudo bandido. Mas é a questão que... Por que a torcida do Vasco, que tem o Flamengo como rival, obedeceu uma ordem de um torcedor com a camisa do Flamengo? Como a gente diz lá no Norte, entendeu, é tudo farinha do mesmo saco. É isso que eu não entendi. Um torcedor do Flamengo dá uma ordem de dentro da prisão... E os torcedores do Vasco obedecem. Aí, isso que eu fiquei reclamando. É, realmente você levantou uma lebre meio... Entendeu? Não há muita... Eu não consigo fazer uma conotação dessa. Porque essa rivalidade entre o torcedor, entre o flamenguista e o vascaíno, que você tem... caberia uma ordem de flamenguista só se os ingênuos vascaínos conseguiram fazer uma lambança daquele tamanho. Mas você entendeu perfeitamente. Ou então é tudo farinha do mesmo saco. Você entendeu o que eu falei agora? Entendi. Né? Agora, quando passou a reportagem, passou o cara da torcida do Flamengo, com a camisa do Flamengo, dando ordem, dizendo que tinha que acontecer isso, que tinha que acontecer aquilo. E a torcida do Vasco obedeceu a ordem de um torcedor do Flamengo, um presidiário. Eu fiquei, como é que pode ir? É muito mais fácil nós fazermos um raciocínio lógico que o torcedor do Vasco estaria obedecendo alguma facção do Vasco na próxima eleição, que para mim é do Eurico, porque ele tem toda a cara de comandante de tudo. Não, eu nem sei se... Eu não posso nem avaliar isso assim dessa forma, né? Acho que você está vendo, não está avaliando, você está dando um palpite, né, em relação, é claro, a isso. Mas a questão é que o que eu não entendi foi isso. A torcida do Vasco obedeceu uma ordem de um torcedor do Flamengo. E a torcida do Vasco conhece a pessoa que deu a ordem. Com certeza. Com certeza. E sabe que o cara é rubro-negro. Pelo menos estava com a camisa do Flamengo. Ou ele botou a camisa, ou ele, o Vasco, botou a camisa do Flamengo para sair na reportagem. Aí é uma coisa esquisita, né? É, talvez para denegrir a imagem. É. Por que não? Mas só que ele conseguiu denegrir a imagem do time do Vasco. Se é porque que a torcida do Flamengo ficou à parte. A questão, eu não entendi isso, né? E ontem teve o jogo do Vasco no Nilton Santos, né? Lá no Engenhão, o estádio vazio, o Vasco conseguiu ainda um empate e jogou bem. E conseguiu ainda um empate, né? 0-0 com o time do Santos, né? Que veio para o Rio de Janeiro, de repente pensando até que pudesse levar uma vitória pelas condições, né, do ambiente, o Vasco sem torcida. Né? Então o Vasco hoje, ele está nessa condição de não sabe agora o que vai acontecer. Né? Quando saiu o resultado, eu não fiquei informado ainda sobre o resultado do julgamento, né, do Superior Tribunal de Justiça Desportiva. É, né? Vai ser no fim da tarde. Vai ser, eu vou ficar bem atento, nós vamos ficar atentos para saber o que vai acontecer. E hoje, nos jornais noturnos, né, nos telejornais, a gente vai ficar sabendo de tudo isso em todas as emissoras. Mas aí o time do Vasco, infelizmente, vai perder também um jogador, aquele jogador Douglas, que a gente sempre elogiou aqui, está indo embora. Está indo embora, está sendo vendido, ou se já não foi vendido, está indo embora. E o Vasco lançou aí uns três garotos, aí o técnico do Vasco lançou uns três garotos, que me parece que deu certo aí, né? Ganhou umas partidas aí e com mérito, né? E é isso aí, o que eu tenho a falar do Vasco. Infelizmente, o clube de regata Vasco da Gama, né, não brigou contra ele mesmo, não os jogadores, mas a sua torcida, e tem elementos da diretoria do Vasco que está defendendo torcedores que já tinham sido punidos, né, está defendendo os torcedores, né? Eu não entendo isso, Cândido. Eu teve uma imagem quase no fim do jogo, depois da partida, quando os jogadores ficaram no meio de campo, esperando para poder se retirar,
apareceu uma imagem de um jogador, de um torcedor, que teria o apelido de Jacaré. Ele batia com o tampo de uma mesa num torcedor de outra torcida vascaína. Depois, um repórter de uma daquelas vezes de madrugada, a gente assistindo o desenlace tudo daquele negócio, depois que melhor é, você começa a saber o que aconteceu, porque tudo era, no final do jogo, tudo era muito assim, muito, muito louco, muito, sei lá, parecia um filme de terror. Depois é que você começa a destrinchar as imagens. Esse torcedor, chamado Jacaré, que aparece batendo, foi o que foi assassinado lá na rua. Seria uma vingança do que apanhou, ou já a mando de outra facção, de maus policiais que nós estamos descobrindo que existe. Entendeu? Infelizmente, só que tem um discurso que diz assim, quer ver? Falaram isso. Ah, são pessoas que envolvem, que tal, que... Mas só que lá no Rio Grande do Sul também aconteceu a mesma coisa. Que no Nordeste também aconteceu também a mesma coisa. E o palmeirense foi morto perto do campo do Palmeiras, isso, esfaqueado por um corintiano. É a mesma pessoa? É a mesma pessoa que dá ordem no Rio de Janeiro, que dá ordem no Rio Grande do Sul? Quem que dá sabe se não? Será? Eu tenho dúvidas quanto a isso. Porque é muita coincidência o que está acontecendo, o que aconteceu no Rio Grande do Sul. No mesmo dia. No dia do jogo do Flamengo, aconteceu em São Januário, na Arena do Inter, e morreu um palmeirense a poucos metros, a poucos quarteirões de distância, na saída do jogo do Palmeiras, que não era com o Corinthians. O corintiano foi lá só para matar o palmeirense. Então são coisas que não adianta para mim, não me convenço, de discurso que tem um grupo que quer destruir o não sei o que no Rio de Janeiro. E esse mesmo grupo é o mesmo lá do Rio Grande do Sul? É o mesmo do Paraná? Do é o mesmo do Nordeste? É o mesmo do Norte? Não. Eu acho que o que está acontecendo, Cândido, em termos de educação, né, em termos de comportamento nas torcidas brasileiras, é o caos que o Brasil está passando. É reflexo. É reflexo do caos que o Brasil está passando. É reflexo. É na educação. Essa rapaziada que hoje vai para a arquibancada, sabe, torcer, não deve ter ensino médio porque não tinha escola ou não tem escola, não foi bem educado, abandonou a escola, ou o tráfico carregou para eles. Sabe, a questão está na educação, a questão está nesse caos todo que o Brasil está passando, é reflexo disso tudo. Se lá em cima a coisa está desmoralizada, como é que aqui embaixo as pessoas vão querer dar moral a alguém? É o reflexo do que esses idiotas veem, por exemplo. Eu não consigo entender aquele negócio, a apologia por MMA, UFC. Eu fico observando como é que você dá um valor enorme a essa coisa e esquece que o Federer está ganhando um torneio internacional de tênis maravilhoso. Tem uma equipe brasileira disputando esportes aquáticos que está aparecendo. Tem vôlei feminino disputando no Japão e vai terminar, eu acho que é no Brasil, o torneio que finaliza. O masculino, a mesma coisa. Não sei, é questão também de educação, realmente. Nós estamos passando uma transição terrível. Eu acho que essa questão aí, quando você... Chato que quando a gente fala alguma coisa, a gente bota o boxe no meio. A gente tem que lembrar do boxe. Mas é diferente do que você acabou de falar. Esse negócio de UFC, MMA... O boxe é uma crime. Arte. Isso aí, para mim, é uma crime. Eu é um acho. Crime. Isso aí é um eu crime. Eu não me entendo é como incentivo. É que pode aparecer alguém com sangue na cara e sendo aplaudido. É um incentivo que você está fazendo a tudo isso que você está vendo nas arquibancadas. É o pessoal dando golpe de karatê, dando chuto, indo armado, sabe? Então, tudo isso é um reflexo muito ruim. Muito ruim que a gente está, infelizmente, vendo
A gente é obrigado a ver, porque a gente está com a televisão ligada, a gente gosta de futebol, tem que, vai, as pessoas vão aos estádios, então a gente vê. Agora, tudo isso, Cândido, é reflexo da situação que nós estamos passando. Né? Lá em cima, lá no Planalto, as pessoas estão sendo, olhando para a cara da gente, estão debochando da nossa seriedade. As pessoas estão sendo assim... tão sarcásticas, entendeu? Não estão vendo a gente como brasileiro, como eleitor, como pessoa. Eles estão se vendo assim como o poder está na minha mão, quem manda sou eu faço o que eu bem entendo e você tem que ficar quieto. É isso que está acontecendo. Mas depois que um bandido, essa declaração, delação premiada, depois que aquele tal de Joesley fez uma delação tão minuciosa que envolveu até o presidente da República, sabe qual é o prêmio dele? A liberdade. Porque ele chegou no ápice do que podia falar de ladrão, de safado. Ontem, meu filho Marcelo, você conhece? Sim. Posso levar o jornal? Pode? Pode. Já leu? Eu digo, cara, eu só leio o segundo caderno, praticamente. Sabe por quê? Porque ele me falou, porque o que está no primeiro caderno não me educa, não me distrai, nem me diverte. Não, eu acho que esse pessoal está acabando com a educação do Brasil. Aliás, tem uma propaganda na televisão do Ministério da Educação que diz que 72% dos brasileiros apoiaram o ensino, essa nova reforma do ensino médio. Eu gostaria de saber quem são esses 72 milhões de brasileiros que apoiaram a nova reforma do ensino médio. Eu gostaria de saber. Porque, sinceramente, eu acho que não consultaram a quem teria de ser consultado. Né? Devem ter ido para o interior bravo desse aí, que ninguém entende muito de educação, não entende muito onde não tem escola. Nem vão. E nem vão. Isso é feito em gabinete. Porque isso aí não foi feito dentro do Rio de Janeiro, de São Paulo, Rio Grande do Sul e Minas Gerais, não. Na capital... 72 mil brasileiros apoiando o ensino médio, essa nova reforma, isso não vai dar certo. Que dia é hoje? 17 de julho de 2017. Isso não vai dar certo. Isso é negócio de ensino médio, que o aluno vai ter uma profissão quando se formar. Isso é desde 1900, antigamente, que a lei de diretrizes e bases vem falando sobre isso. Renovação no ensino médio, era segundo grau. Lembra? É. Era segundo grau. Então, o aluno hoje vai ter uma escola de qualidade. Eu sou do tempo da admissão ao ginásio. Entendeu? Não é isso? No tempo da admissão ao ginásio. Você lembra? Era quase que um vestibular para fazer o ginásio. Você lembra que no Miguel Couto, ali embaixo do Miguel Couto, tinha uma escola de artesanato, de arte, lembra? Tinha tudo isso ali. Naquela época, você já aprendia, né? Uma profissão, era o ensino médio. Trabalho manuais. O trabalho manuais, essas coisas, né? Então, essas aprender a usar a ferramenta. Então, essas coisas todas que estão falando por aí. Moral e cívica. Para saber o que é certo, o que é direito, o que é errado. Então, essas coisas todas que estão falando por aí hoje na televisão, isso aí é conversa mole para boi dormir. Isso não vai dar certo, não. Daqui a 20 anos, 25 anos, eles vão fazer a mesma coisa. Vão dizer que vão reformar, porque não tá... Sabe por que está acontecendo isso? Porque a estatística do ensino no Brasil está lá embaixo. Ninguém sabe matemática porque não tem escola para estudar matemática. Está faltando carteira, está faltando merenda, está faltando professor. Não paga professor? Por que querem tirar, queriam tirar a educação física? Olha só, nós fizemos uma Olimpíada no Rio de Janeiro que os maiores pontuados foi quem é professor de educação física, aluno de educação física, e querem tirar a matéria de física. Filosofia é a matéria que dá ao aluno o direito de questionar, pensar, buscar a verdade das coisas. Eles querem tirar a filosofia. Sociologia, que faz você vê a sociologia. Nas Olimpíadas, você viu a congregação de todas as tribos brasileiras, cara. Né? Você vê o Nordeste, o Sul, o Centro-Oeste, todo mundo... Congraçando com as tribos de fora. E eles querem tirar a sociologia, a cultura do povo, eles queriam tirar... Não dá para entender. Agora, isso é balela. 72 milhões de brasileiros que apoiaram o ensino médio, está errado, isso é onda. Isso não existe. Isso não existe. Sabe, aquele negócio, a gente vai para o interior, faz umas pesquisas lá, depois bota na televisão e todo mundo vai acreditar. Está me enganando, não.
Mas aí, Cândido, quer falar mais? Vamos voltar a vaca fria, vamos. É, vamos voltar, é. Porque eu, tá eu mexendo? Não gosto de entrar por essa seara, porque eu não gosto de bater palma para dançar. Tá, mas eu estou alertando o povo cabofriense, ou da nossa região, que isso aí é história. 72, foram na sua casa perguntar se você é a favor do ensino médio, essa nova reforma aí? Na minha não foram, foram na sua, Cândido? Não, na minha também não. E se fosse, eu não ia nem dar confiança. Bom, a questão é a seguinte, mas aí o Fluminense foi em Curitiba e ganhou de 2-1. Hein, Davi? O Fluminense foi lá em Curitiba e ganhou de 2-1, né? O que acontece com esse time do Fluminense, Cândido? Essa garotada do Fluminense? É o respeito a Abel? É a facilidade com que Abel consegue botar na mão essa garotada? E eles são obedientes. Você não vê disciplina no time do Fluminense. Há tempos atrás, eu fui acompanhando um amigo meu, que é dono do Colégio Domingos Sávio, Reinaldo, é professor de educação física, como você defendeu, e ele tinha com o filho de Laudir, Sandro, lembra? Laudir, grande ele, Laudir. Tinha uma escolinha do Flamengo. Dá um abraço pro seu amigo Laudir aí. É, pois é, rapaz. Daqui a pouco nós vamos falar dele. Ele, Rosquelin, pessoal de Cabo Frio do outro lado da ponte. Mas aí, voltando, eles foram levar um grupo de Cabo Friense para treinar em Xerém. E me convidaram e eu fui. Que organização maravilhosa, rapaz. Ali é o núcleo da base do Fluminense. O que tem revelado de garoto bom, e talvez o que você estava falando, o que me surpreende, é que o Abel, parece que ele tem realmente aquela garotada na mão. Eles admiram o Abel, e ele prega de alguma forma. O time do Fluminense é bem coeso. Já notou isso? Eles são velozes, defendem bem e atacam uma velocidade espantosa. Aquela garotada. É, eu fico impressionado com o time do Fluminense. A gente brinca, não sei o quê e tal, mas o time do Fluminense, a gente tem que ter respeito. Porque é uma garotada obediente. Eles não fazem nada fora da ordem, no padrão do que o Abel pede. Entendeu? Você vê que quando Abel tem que substituir, substitui, ninguém comenta, ninguém fala nada, entendeu? E o Abel volta, bota o mesmo time para jogar, né? E, pô, ganhar do Curitiba lá dentro é difícil. É difícil. Ganhar no Sul é muito difícil, entendeu? Qualquer um. O Atlético Paranaense, Curitiba, o Chapecó não ganhou outro? Chapecoense, né? É. Venceu lá. É. Agora é o seguinte, a colocação do Fluminense aí na tabela, né? Tá, o Fluminense está... Deixa eu ver aqui. O Fluminense está... Com 20 pontos, né? Em nono lugar. Em nono lugar com 20 pontos. Você observa que o Fluminense perdeu 3 jogos seguidos. Se você ganha 3 jogos seguidos, você sobe normalmente 9 pontos, equivale a mais 4 posições. Uhum. A derrota é o inverso. É o caso, por exemplo, vou voltar a vaga fria do Flamengo. Empatou 5, não perdeu, mas empatou 5 jogos. Uhum, empatou 5 jogos. Quer dizer, em 15 pontos, ele fez 5. Foi a primeira derrota do Flamengo, foi contra o Grêmio. Foi agora, né? Primeira vez. Em derrota, só quem tem menos derrota que o Flamengo é o Corinthians. É o Corinthians. Que só empatou uma vez. Mas por falar em Corinthians, a gente tem um tempo aí legal. Vamos dar uma dissecada aí, secada depois a gente vai seca. O que está acontecendo, Cândido, com esse time do Corinthians? Olha, talvez não é um time ruim, é um time bom. É. Tem bons jogadores, aplicação. O técnico não é um técnico ruim. Ele só não é aquele medalhão antigo que todo mundo conhecia, antes dele, ele teve um começo com o Mano Menezes, que é um bom técnico, é um profissional mais ou menos, nem chega a ser tão lá em cima nem cai mais. Ele é um. E depois teve o Tite. O Tite montou esse. Trouxe da Europa o 4-1-4-1, que é. Na minha maneira de ver, o 4-1 é os dois laterais defendendo. E
aquele que eu te falei, lembra do, eu sempre falo do Denilson, o líbero à frente dos três, é dois zagueiros com um líbero à frente, seriam três zagueiros. Sendo que os dois laterais, eles jogam, quando defende, desce. E o Flamengo está fazendo mais ou menos isso, com quando está o Berril e o Everton, eles descem para ajudar o Trauco e o Pará. A mesma coisa, o Fluminense faz isso. O Corinthians faz maravilhosamente. Os três zagueiros do Corinthians não saem para coisa nenhuma, só defendem. Não tem, você vê o Palmeiras com o Cuca, o Mina era quase o zagueiro artilheiro. O do Corinthians joga plantado, os dois zagueiros. Quem sobe é o terceiro zagueiro que joga no meio e os dois laterais. Então ele tem sempre uma defesa praticamente firme. Eles não se aventuram muito. E saem numa velocidade muito boa. E que eu estava observando, aquele joga na ponta esquerda, com o cabelinho meio coisa, Ramon. Do Corinthians. Do Corinthians, sei. Ele fez duas jogadas, uma foi pênalti e outra foi gol. O Corinthians roda a bola e termina nele na ponta esquerda, e o lateral esquerdo se projeta para a área. Você observou isso contra o Palmeiras? Ô Cândido, a questão é outro time também que todo mundo pensou que a volta de... Aliás, negócio de técnico, tem duas coisas que a gente vai discutir. A gente debate, que a gente não discute. Essa questão do Corinthians, né? Com esse timaço, né? Vamos falar. Um time que está... É um time. O time que tem 12 pontos à frente, né? De quem não está, não caiu do céu. De quem está com 28, o Corinthians está com 36 pontos e o Grêmio com 28. Não é normal isso, não. Não é normal. Não. 12 pontos de diferença é muita coisa. Mas o Corinthians já começou dando uma rateada agora, empatou. Mas vai quebrar. Eu não sei. Eu acho que ser invicto é difícil num campeonato desse. Pode até ser campeão, mas não pode com essa margem. Não com essa margem de pontos, né? O Grêmio está com 28 pontos. 28 pontos. O Flamengo está com 20. O Santos está com 20. São 4 pontos de diferença. Não, o Flamengo está com 20, não. O Flamengo está com 24, 25. Não, o Flamengo está com 24, correto. São 4 pontos de diferença. O Flamengo está com 24, pois é, o Santos porque 24. Porque o Grêmio ganhou o Flamengo. Isso. É 3 pontos direto. Uhum. O Corinthians vai jogar 2 vezes com o Flamengo ainda. E mais uma com o Grêmio. Não, correto. Você me corrigiu aqui. O Flamengo está com 24 pontos. O Grêmio com 28. São 4 pontos de diferença. Pois é. São o quê? É uma derrota, mais um empate, ou duas derrotas, ou mais duas vitórias. Entendeu? Aliás, eu vi um comentário muito, muito lúcido na televisão, que o rapaz me dizia o seguinte: para montar um esquema como o Corinthians, que era a quarta força e agora é a primeira, era tido como quarta força e agora é a primeira, no Campeonato Paulista, eles teriam que, o Flamengo, o Grêmio, o Cruzeiro, para disputar no calcanhar do Corinthians, teria que em cada 6 pontos, quer dizer, 2 jogos, você fazer 4. Era uma vitória e um empate. Só que em 5 jogos o Flamengo fez 5 empates. Uhum. Quando o Grêmio ganhou, o Flamengo ganhou em seguida 2 jogos, já diminuiu de 16 pontos para 8. É, mas eu estou meio escabriado. Escabriado é bom, né, Cândido? Muito. Ei, com esse é time do Corinthians. É altamente brasileiro esse termo. Eu tô meio... Não sei, será que o Corinthians não vai... Claro que vai. É a 13ª partida já, ainda. Já jogou sem 2 ontem. Um suspenso e um machucado. E não tem elenco para reposição. E é a 13ª partida ainda do primeiro turno. Do primeiro turno. É. Então, queira ou não queira... A tendência, fisicamente, a tendência de quem está em cima é cair. Com certeza. A tendência de quem está em cima é cair, né? E quem está embaixo quer subir. É. Ou pode até
Né? Cair mais ainda, cair caso mais São ainda. Paulo, por exemplo. É, pode até cair mais ainda, mas a tendência de quem está em cima é cair. E outra coisa, e quem está mais ou menos embaixo, está com muita vontade de subir. É o Flamengo, é o Grêmio, não é isso? É o Santos. Não, eu acho até que a turma do sexta colocação até o 16º, é os 10 que estão entre 6 e 16, que não quer entrar na segunda e quer chegar na primeira. Uhum. Então é esse pessoal que vai fazer mais força. Meu amigo Davi, vou pedir um apoiozinho a você aí, é possível? É, né? Um apoio cultural. A gente vai tomar uma aguinha aí e voltamos com É Pênalti, né, Davi? Esse é craque, bola do Pavão, entrou na área, derrubado, é pênalti! Semana, vou viajar. É feriado, vou descansar. Vou para Búzios, lá tem Jeriba. Jeriba, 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 Jeriba. Deito na areia. Derrubado! É pênalti! É pênalti! Estamos de volta aí com nosso programa que estava há 3 semanas, né? Ausente, ao vivo, né? Já falei aí no início que eu botei uns vídeos para que vocês pudessem relembrar alguns personagens da nossa história aí do futebol, Wilton Massa, Elcio Guimarães, né? E outras pessoas que sempre contribuíram aí para aquele futebol maravilhoso que existia em Cabo Frio nos anos de 60, 1970, por aí. Depois acabaram com tudo, né? Relaxaram, né? Ninguém fez mais nada. Hein, Cândido, tenho falado aqui, Cândido, às vezes nos meus programas, eu falo o seguinte, antigamente Cabo Frio não tinha royalties de petróleo, não tinha nada disso. Só tinha alguns salineiros, alguns comerciantes de Cabo Frio, que contribuíam, né, para o futebol de Cabo Frio, e era uma beleza, lembra disso, Cândido? No Araci Machado, no Barcelão, tudo aqui. Bacana. E, de repente, quando apareceu o negócio de royalties de petróleo, o futebol de Cabo Frio acabou, esqueceram do Araci Machado, esqueceram do Correão, do Barcelão, esqueceram de tudo isso, né? Está na ativa hoje. Mas aí a história é outra. A história do Correão é outra. A história do Barcelão e do Araci Machado foram aqueles homens fantásticos, né? Com suas máquinas sonhadoras do futebol, né, Cândido? Que gostavam de futebol, era o salineiro, os empresários. O Correão, eu morei 30 anos em São Cristóvão, no bairro São Cristóvão. Mais de 30 anos. E não consegui entender. Por que implantar um correão
no bairro São Cristóvão, quando todo o Araci Machado tem um entorno em volta dele para um grande estádio. E o Correão tinha tudo para ser uma Vila Olímpica. Não, a questão é a seguinte, eu sempre achei que o Araci Machado, se você pegar, Cândido, que você viu isso, você presenciou isso, a área que tinha o Araci Machado, ali você fazia um quase Maracanã, presta atenção. Você fazia um estádio maior do que o Engenhão hoje. Você fazia um estádio maior do que o Engenhão. Mas a área do Araci Machado continua a mesma. Sei. É que em volta havia uma área chamada Riviera, que era do Hotel Riviera. Sei, eu até entendo isso, mas estou falando, ali você fazia um baita estádio de futebol, Vila Olímpica, com tudo isso. Ali tinha, dava para tudo ali. Eu não sei porque cargas d'água, né? Politicamente, né, foi feito o Correão. Foi feito o Correão. Porque tudo era para trazer para aqui, para o Araci Machado. Aí você falou a palavra, né? A palavra-chave, política. Politicamente fizeram. A área do Correão eu conheço, como, então você também conhece. Conheço, ali, pô. É estagnada. Então eu joguei futebol onde não tinha o Correão. Ali tinha um campo de futebol que era do São Cristóvão. Você lembra que o cinema de Seu Ari, que analfabeto já tocou naquele cinema uma vez, ali tinha o campo de futebol. Ali, naquela, era Joaquim Nogueira, tinha o campo de futebol do São Cristóvão, Futebol Clube, lá de São Cristóvão. Então, o futebol de Cabo Frio começou a se perder a partir de quando foram abandonando o Araci Machado também. Correto? E as pessoas que gostavam do futebol, de Cabo Frio, infelizmente foram acabando, foram deixando de lado, porque quando o profissionalismo entrou em Cabo Frio, acabou com o futebol amador de Cabo Frio. Eu tenho que era bem melhor. Uma visão que não sei se pode não ser a correta, mas é a minha, como Cabo Friense, que sou com 56 anos de cidade e um título de cidadão honorário otorgado pela Câmara. Com certeza. Eu posso dizer que. E cobrar. Porque sou cabofriense, sou pai de dois cabofrienses. E é eleitor, né? Infelizmente. Eu sou eleitor, infelizmente. Que político não merece meu voto, eu joguei fora meu título. Eu sou pai de dois cabofrienses e avô de cinco. Então, com essa autoridade que eu cobro essa coisa. Quando fizeram o estádio do Norral do Cabo, lembra o doutor Marcelo? Sei. Eu trabalhava para ele, para o gabinete, fazia projetos para ele, e eu perguntei, doutor, por que que Norral do Cabo, um estádio desse porte, e o Araci Machado continua largado? Aí ele disse, demanda política não tem, porque eu sei como foi passado para a prefeitura, para a municipalidade, as terras do Araci Machado, eram maiores do que a área que tinha lá no Raio do Cabo, e que foi feito em São Cristóvão indevidamente. Um campinho muito apertado, que só tem arquibancada de um lado, do outro não dá para construir. Acabou-se uma rua, que ficou uma rua móvel, viu? Tem época que tem rua, tem época que fecha o portão da rua. Sei lá, essa artimanha política eu nunca consegui entender e não quero entender. A questão que eu vejo no Barcelão, aos 6 anos, 7 anos, num programa EPEL... Também parece que já acabou também o estádio, né? Porque a questão ali foi o seguinte, também, por que que o Vasco, o Flamengo, o Botafogo não jogam mais em Cabo Frio, Fluminense? Porque o Barcelão... Fizeram as exigências, corpo de bombeiro, todo mundo faz exigência, né? Tem que ter isso, tem que ter aquilo, não sei o quê. Aí, um determinado prefeito fez aquele portão e tirou aquela estrada. Tem uma estrada dentro do Barcelão, você sabe disso. Só que, se você prestar atenção, da linha, da lateral do campo até o alambrado, tem um espaço mais ou menos de uns 6 metros, da linha lateral do campo até o alambrado. Do alambrado até o muro deve ter um espaço de uns 10, 15 metros. Cândido, eu não entendo nada de engenharia, mas você
Entende, porque você é desenhista, faz projeto, sabe disso. Se você fizesse isso aqui, ó, uma arquibancada que marcar isso no muro, a rua podia ficar tranquilamente por baixo da arquibancada. Então, você faria uma arquibancada para receber Vasco, Flamengo, Fluminense, Botafogo, todo mundo aqui. Entendeu? Fácil, fácil, Sim. fácil. Quer dizer, fácil dentro do meu conhecimento, do meu leigo conhecimento. Mas você está falando do Barcelona, mas é no Raul do Carro. Eu estou falando aqui no Correão. Ah, Correão. Correão. Ah, tem. Eles não desapropriaram a rua, não extinguiram a rua, mas extinguiram a outras ruas no bairro, que foi para a doação de político. Sei, mas a questão. Bem, a gente conhece essa história, conhece mais ou menos, né? Então, Cândido, o que, que faria? Do alambrado até você fazer uma arquibancada. Como é do outro lado. Isso, como é do outro lado. Como é do outro lado. E embaixo a rua podia passar tranquilamente. Como existe a rua por baixo do outro lado. Então, ou faltou inteligência, ou houve muita maldade, né? Ou acabou o futebol de Cabo Frio. Você não recebe mais Vasco, nem Flamengo, nem Botafogo. Nós estamos falando de futebol. E eles são os grandes astros do futebol carioca. Vasco, Flamengo, Botafogo, Fluminense. Né? E você não pode mais receber esses times. Conclusão, tudo acabou. Cabo Frio é a cidade que já teve. Cabo Frio já teve coisa maravilhosa. Mas olha uma coisa, eu acho que principalmente não se termina, seria... Agora eu estou entendendo a tua ideia, porque você falou Barcelão, eu estava lá no Arraial. Não, mas... aí, pois é, agora eu voltei a raciocinar aqui. Exatamente, é fazer do lado... Se eu estivesse na Joaquim Nogueira, olhando de frente para o estádio, é fazer no lado direito o que foi feito no esquerdo. Isso, uma servidão por baixo da arquibancada. Ou faltou inteligência, ou houve maldade. Porque política. Lá no final, atrás, depois do gol, atrás do gol, tem uma área para fazer até uma saída de emergência. Porque tem um espaço lá. Agora, voltando ao Barcelão. Voltando ao Barcelão. Também... que eu acho que foi, para mim, no meu ponto de vista, o melhor prefeito de Cabo Frio. De todos os tempos, né? Doutor Hermes Barcelos. Doutor Hermes Barcelos. Cabo Frio e Arraial. As coisas que ele fez não acabou ainda não, está tudo aí. Continua tudo aí. Mas aí, eu acho que ele também teve um erro. Que o Barcelão deveria ser... Mas foi o que eu comecei a falar. Horácio Machado. Eu questionei ele no gabinete, que eu trabalhei para ele muitos anos, em todo o governo dele em Cabo Frio, e na metade do governo em que ele faleceu no meio do governo. Né? Então eu terminei depois com Chico Sobrinho. Mas quando ele era prefeito de Cabo Frio e começou, trouxe o projeto do Rio do Barcelão, que foi feito pelo Sérgio Bernardes. Então, quando ele apresentou e tal, para fazer... foi o Barcelão, aquela lagoa da Prainha, que foi saneada, e o projeto do calçadão da Prainha, que não existia, do bairro Prainha, que foi que elegeu ele. E eu questionei, doutor, o Araci Machado tem mais espaço, mas o problema é que ele era cabista. E, infelizmente, esse tipo de sentimento nativista bobo, que você começa uma obra, um prefeito começa uma obra, o outro que ganha não termina, que é para não botar azeitona na empada daquele outro. Por isso que, em São Cristóvão, o nome do estádio é Correão. Aí os outros subsequentes já não fazem nada porque vai ser sempre Correão. O outro é Barcelão. Agora se... não pode ser Marquinhão, o Marcão não pode ser. Então como é que vai ser? O resultado disso aí, que mesmo profissionalmente, o futebol de Cabo Frio acabou. O esporte de Cabo Frio. O esporte para mim, acabou. Eu joguei basquete aqui, entende? Eu joguei futebol aqui, tinha futebol de praia, pesca de mergulho, uma série de coisas que definiu. Infelizmente, Cabo Frio, para mim, eu sempre falo, é a cidade do já teve.
Né? Você tem momentos maravilhosos, Cabo Frio. Daqui a 5, 6 anos... Cresceu assustadoramente com a ponte? Acaba, as coisas acabam aqui. Né? Eu não acredito mais no futebol de Cabo Frio. Eu não acredito. Perdi a esperança disso. Do futebol não, amador. Não há condição de ter mais. O futebol amador, pô, eu lutei muito junto com... Pra que hoje voltasse, em dia tem os agentes pegam o garoto daqui e levam fora. Futebol profissional de Cabo Frio também, para mim, não... acabou, não tem. Para mim, eu não tenho mais prazer de ir no estádio, só se tiver uma coisa muito especial. Eu não tenho mais prazer de ir no estádio ver, sabe? Não sei. Então, se estão me dando o desprazer das coisas que eu gosto, então eu também tenho o prazer de não gostar, não é isso? Não é isso? Mas, Cândido, e o Flamengo, Cândido? Do Flamengo... Eu já ia te falar, nós estamos num mundo de lamentações. O Flamengo perdeu pro Grêmio de 1-0. Né? Ah. O jogo não era para perder, o Flamengo perdeu uns 4 gols ali, a bola não entrava de jeito nenhum, mas tudo bem. Perdeu de 1-0, e um bobeiro, um gol bobo, um gol de... Tá. E perdeu, e empatou ontem com o Cruzeiro. Mas, da mesma forma. O Flamengo tem umas coisas engraçadas. O Flamengo contrata um determinado jogador, bota para jogar, o cara joga 2-3 partidas, é sacado do time por contusão. O Flamengo nunca consegue acertar o time. Preparar primeiro o cara para entrar. E nós estamos com uma safra da base maravilhosa, tá? Se tivesse lançado primeiro a base, ontem o jogo estava, não sei se você concorda comigo, mas o jogo estava perfeito para o Vinícius Júnior. É, por causa da velocidade. O jogo estava veloz e espaçoso, porque o Cruzeiro marcava muito bem no campo dele e dava espaço ao Flamengo. Quando o Cruzeiro se lançava para tentar fazer alguma coisa, deixava espaço. Era a hora do Berril de um lado e o Vinícius Júnior do outro. E estava um monte de armador. Que quando substituiu, colocou aquele Giovanni, que você riu demais do nome dele. É bom jogador. Mas aí ficou 3 Armandinho. Eu sei, eu não sei o que está acontecendo. Mas Mancoelho? Eu não sei, ele não me convence mais. Já teve todas as oportunidades do mundo e não me convence mais. E o Flamengo de ontem, né? O Zé Ricardo, ele está mexendo muito no time do Flamengo no meio campo. Quando ele não mexe com o Márcio Araújo, ele mexe com o Cuéllar. É o cara que segura, que estão segurando aquilo ali. Para quê? Para tentar uma vitória lá dentro do campo do Cruzeiro, eu colocaria atacante. Mesmo o Berrio, botava o Berrio no jogo. Era o jogo, pra mim ele tinha que tentar jogar. Eu botava ele no jogo, com toda a maluquice dele, mas eu, porque por causa da velocidade também que ele pode imprimir, entendeu? Sem ele não precisa recuar, põe ele pra frente, mete bola pra ele tentar. Então, às vezes, e o Guerreiro leva tanta pancada, esse tal de Guerreiro, coitado, ele leva tanta pancada, mas o Everton Oliveira, eu acho que ele ainda tem que pegar mais cancha, né? Tem que pegar mais cancha, mais jogo para ele chegar na forma que ele precisa chegar para dar velocidade eu também. Acho que, agora é o jogador correto. Tinha que jogar um tempo ele e outro Diego. Você acha isso? Acho. Mas Diego não tem. Mas porque é muito Armandinho. Não, mas não tem como o Diego ser barrado nesse time do Flamengo. Eu também. Não tem como o Diego ser barrado nesse time do Flamengo. Por mais que queira, não dá. Não. Infelizmente, o Flamengo... Eu gosto de Muralha, hein? Vou deixar bem claro isso, Cândido. Eu gosto de Muralha. Eu acho ele um bom goleiro. Muito bom. Bom, muito. Vou falar que ele é um excelente goleiro. Eu lembro de Muralha no Figueirense. O Flamengo está contratando um goleiraço. Tá. Bom, aí que está a questão. Eu gosto muito de Muralha, mas, né, é o Diego Alves. Dizem também que é um excelente goleiro, né? Jogou muita bola na Espanha e o Flamengo está contratando. Espero que dessa vez o Flamengo acerte, porque o Flamengo... É o maior índice de defesa de pênalti da Europa. Porque o Flamengo contratava muito atacante. Agora que o Flamengo começou a aprender a contratar zagueiro. Rodolfo, né? Muito começou bom. A contratar pena zagueiro. Que machucou, como sempre. Se machucou. Chega e machuca. E que joguinho horrível, hein? O Rodolfo se machucou, entrou o Léo Duarte. Com 10, 15 minutos de jogo, o Léo Duarte se machucou. E é um bom zagueiro. É um bom na zagueiro. Base. É isso que eu estou falando para mim. O Flamengo nunca consegue jogar com um time que nós, torcedores, ou os torcedores, ou quem gosta...
quem observa, não consegue ver o time do Flamengo numa sequência de 3, 4, 5 jogos direto. Está sempre tendo uma mudança no time. E por incrível que pareça, no Corinthians ninguém se machuca, né? Ninguém se machuca. Ninguém se machuca. Bom, está passando aí para vocês aí os lances do jogo do Cruzeiro. Aí o gol que o Everton perdeu, né? Ele entrou pela direita, bateu com a perna direita. Mas ele bateu mal, ele não deu para ele completar. Então, outra coisa também que aconteceu ontem, o Sassá, que foi desprezado pelo Botafogo, foi pro Cruzeiro. Cara, bota Sassá para jogar, cara, enfia uma bola, entra a defesa do Flamengo que estava em linha, se você prestar atenção depois. É o que eu te falo do terceiro zagueiro. Que não, nós temos o Marcelo já à frente, mas como se fosse um cabeça de área. Eu preferia o Juan naquele lugar, porque ele é mais zagueiro do que cabeça de área. Ou melhor, volante, né? Volante é tempo demais, rapaz. Todo mundo ali é volante. O time do Flamengo tem muito armador. É. Tem muito armador. Agora, o Cândido, sinceramente, eu ainda acho que o ataque do Flamengo, ele não é persistente. Flamengo faz um gol, leva um ano para fazer um outro gol. Flamengo faz um gol e o ataque não continua em cima, batitando. Entendeu? Tira o pé do acelerador. Ontem foi isso. O ataque não... Continua dominando o jogo, mas no placar não domina. Da intermediária para frente, tem dificuldade de... Não chuta em gol. Por que que o time do Flamengo não chuta em gol? Não sei por que que não chuta. Tem o Diego que chuta bem, né? Trauco chuta bem. Correto? É. O próprio Rafael Vaz, ele chuta bem, ele sabe chutar, ele bate bem na bola. Mas ele não chuta, ele faz ligação direta. Ligação, é isso. Lá de trás ele quer lançar, ele quer, não dá. Quer lançar melhor que o... Mas é também questão de oportunidade, ele chegar para bater, né? Ele não pode outra coisa. Ele não pode esguarnecer a defesa e ir lá para chutar em gol. Mas o Flamengo não chuta em gol. O Flamengo faz um gol, se acomoda, não continua persistindo. Mas observa uma coisa, quem faz essa jogada que você está cobrando do Flamengo, de chegar entre a intermediária e a meia-lua e chutar, no time do Palmeiras e no time do Corinthians, são os volantes. Que o Flamengo não faz isso. O Márcio Araújo não chuta, o Cuejar não chuta, Manquilo também, esse já não é volante, e ele chuta muito bem. Agora, não sei, sei lá. O Flamengo também andou perdendo os golzinhos ontem contra o Cruzeiro, mas é aquele tá negócio, também jogando na casa do adversário é difícil. O Flamengo faz uma África para conseguir fazer um gol e toma com uma facilidade enorme. Com facilidade, o gol que ele tomou contra o Grêmio, a bola se enrolou na perna de dois jogadores do Flamengo ali, o cara pegou, chutou e... Ele chutou de... aquele gol contra o Grêmio, o cara chutou de bico. Chutou de bico. Já, pra se ver, ele não tinha outra condição, ele meteu o bico, deu certo. Impressionante isso. É. Ô, Cândido, eu quero dar uma nota aqui, que acabou Friense, tinha um jogador, na época que acabou Friense... Começou, né, bem aí na decisão do campeonato carioca, lá no, aos 15 anos atrás, mais ou menos, posso falar mais ou menos isso, uns 15 anos, por aí. Toninho Cruz, né, ele jogou na Cabofriense e o Toninho Cruz faleceu na sexta-feira passada, lá em Goiás. Então o pessoal do Misto Futebol Clube, o Misto Futebol Clube é um dos times de Cabo Frio e tem toda a condição de disputar o campeonato carioca, entendeu? Tem essa condição, ele é um dos únicos times filiados à Federação Carioca de Futebol, o Misto Futebol Clube, Dr. Bandeira, Luiz Bandeira. Ah, tá. Então ele pediu para me dar a nota e tá aqui, ó, Jair Bandeira, você que é irmão do nosso amigo aí, Luiz Bandeira, tá aqui, tá dada a nota aí, nem sei se o pessoal da Cabo Friense está sabendo disso, ou deve saber, que o Toninho Cruz foi defensor da Cabo Friense e também jogou no Misto, e também foi presidente do Misto, né? Então tá dado o recado aí, quer falar alguma coisa a respeito, Caio? Não, porque eu não conhecia a pessoa, apesar de ser muito amigo do Bandeira, desse pessoal todo, eu não nem sabia do acontecimento. Eu vi quando você escreveu na pauta aí...
fiquei, ia te perguntar quem era, porque agora eu fiquei sabendo. O Toninho Cruz, ele tinha uma imobiliária do lado do bar de Miruca, você lembra? Um jogador. Ah, tá. Depois acho que ele sofreu um acidente de carro, ele ficou com um problema na perna, né? Toninho Cruz. Então, tá dando. Você deve saber um moreno, um rapaz moreno. Ah, sei. Eu não tinha muita intimidade com ele, mas conheci. Então, ele faleceu na sexta-feira em Goiás, né? E o pessoal do Misto, que ele também defendeu o time do Misto, e o Misto fez aniversário, fez 47 anos, né? Em julho, né? E está de parabéns aí o time do Misto, e o pessoal aí da diretoria do Misto, o Jair Bandeira. Tudo bem. Então eu gostaria de deixar essa nota triste aí, né, do nosso amigo Toninho Cruz, e tá os parabéns aí também à diretoria do Misto, que é um time que está, cada ano que passa, sempre tem um jogo, eles estão sempre se organizando. Cândido, está acabando o milho, está acabando a pipoca, a sua despedida, vai mandar um abraço para alguém? Olha, tem várias pessoas que, às vezes, eu tive até ontem, lá no condomínio onde eu moro, do Vila do Sol, estava eu sentado na calçada conversando com o pessoal das portarias, e tem um vizinho, que é recente, agora chegou agora, mas é a réplica do Casa Grande. Aí nós apelidamos ele de Casão. A esposa saía, e ela é professora de educação física. Aí conversando, ele, eu vi você na televisão tal, com um amigo da Zarinho. Aí eu comecei a falar de Zarinho e tal. Pois ela tinha um conjunto, eu digo, babau que você está falando. E aí foi o papo, girou assim, então eu queria mandar um abraço, eu esqueci o nome da moça, ela é nova no condomínio, não tem? Mas pelo menos um abraço ao Casão, à esposa que nos assiste, a Zarinho também, né? Aí eu expliquei para ela, do analfabeto, que eu era uma espécie de padrinho e empresário do conjunto naquela época, e ela ficou pensando, ela é amiga da Zarinho, que Zarinho é professor de educação física, né? E eu se encontrar. Aí eu mandei um abraço, e meu nome tem um nome para Zarinho, para a turma, ela me disse os outros dois nomes, e eu me esqueci exatamente quem são as pessoas. Mas eu já vi elas juntas, só não sabia que morava lá no condomínio. Agora é que não estou sabendo. Tem Fernando também lá do condomínio. Já tem uma meia dúzia de vizinhos lá que todo mundo está interessado em saber se era eu que estava aqui contigo no programa. Certeza. Bom, eu queria mandar um abraço também, Cândido, para Carol Senos, Beatriz Soares e Érica Rodrigues, né? As meninas que trabalham lá na papelaria Grafite. Então aí, ó, Érica, Beatriz e Carol, tá dado o abraço de vocês aí e espero que vocês estejam assistindo o programa ou assistam à noite na reprisa, né, Cândido? É, claro. Porque, Cândido, a gente está terminando aí, pode se despedir aí, Cândido? Pois é, então, boa tarde para o povo da Jovem TV, boa tarde, Babau, e Cabo Frio continua, modéstia à parte. Bom, gente, queria dar uma boa tarde para vocês aí, dizer para vocês que que na próxima segunda-feira, a partir das 15 horas, estaremos aqui de novo com É Pênalti! Esse é craque! Bola do Babau! Entrou na área! Derrubado! É pênalti!